Dos Estados Unidos, Jair Bolsonaro voltou a falar sobre as buscas por Bruno Pereira e Dom Phillips na Amazônia. O presidente que foi ao país para a Cúpula das Américas visitou neste sábado a Flórida, onde se encontrou com apoiadores. Na saída de uma churrascaria brasileira em Orlando, Jair Bolsonaro comentou sobre a segurança na região do desaparecimento. Ali é um mundo, tem índios isolados, tem muito ilícito na região também. Droga existe no mundo todo. Eles, quando partiram, as informações que temos não foi acertado com a FUNAI. Acontece, as pessoas abusam, né? E as coisas acontecem. A declaração foi feita no fim de um dia com agenda cheia. O primeiro compromisso foi a abertura do vice-consulado da cidade, reivindicação dos 180 mil brasileiros que moram na região. Logo depois do consulado, o presidente Jair Bolsonaro seguiu direto aqui para a International Drive, a avenida mais brasileira de Orlando, para mostrar apoio à comunidade, para se encontrar com simpatizantes e também para participar de uma esperada motossiata. É muito bom estar entre aqueles que têm Deus no coração. Depois de participar de um encontro com empresários e líderes religiosos numa igreja evangélica, o presidente liderou cerca de 350 motociclistas. Entre eles, Alan dos Santos, blogueiro considerado foragido pela justiça brasileira e que é investigado em inquéritos sobre ameaças a juízes do STF e disseminação de fake news. A motossiata durou cerca de 30 minutos. O presidente chegou aos Estados Unidos na quinta-feira, onde participou da Cúpula das Américas e teve o primeiro encontro bilateral com Joe Biden. Segundo o secretário de Estado americano, um dos principais focos da reunião foi a preservação da Amazônia. Anthony Blinken afirmou ainda que Biden ofereceu ajuda para combater o desmatamento e descreveu o encontro entre os dois líderes como construtivo.